Galerinha do YouTube, tudo com vocês? Eu estou aqui para mostrar para vocês a slime que eu fiz hoje da Hyper Kids. Muito legal, muito legal, muito legal. Muito legal mesmo. Gente, eu não quero que demore esse vídeo, então vamos logo e chega de blá blá. Gente, agora eu vou mostrar essa que eu fiz primeiro, da Hyper Kids, lá no Comper. A gente demorou mais ou menos meia hora só pra fazer. Gente, ela é rosa, com esses pink, com essas glitter, né, que ela coloquei, mas eu não acho não. Gente, ela é muito fluffy, ó. E a gente fez gratuito lá no Compra. Gente, ó pessoal, olha aqui, olha isso. É muito legal. Ela é clique. Ela faz bolha. Mas eu não vou fazer bolha porque não vai dar tempo, tá? Gente, vamos pra próxima. Querem ver de perto? Ó. Parece pitaia. Pergunta pra sua mãe o que é pitaia ou pra sua avó, que eles vão saber. Ou pro seu... Porque é uma fruta que ela é dessa cor aqui, por dentro. Então vamos, gente. Gente, aqui, ó. Essa também é da Hyper Kids. Essa é do mini e parece mamão. Né? Ela é muito fluffy, ela é bem macia, ó. A gente não usou espuma de barbear, porque a durabilidade dela fica menor. Olha isso. Peraí. Pronto, olha gente, ela é muito boa. Muito boa, gente, ela é. É muito boa. Então, gente, ela faz clique. Então, gente, vamos para a próxima. Gente, a próxima é essa aqui, que o Vini fez na segunda vez, da Hyper Kids também. É da Hyper Kids, no mesmo lugar que a gente fez. Ó, gente. Ó, gente. Olha, gente, ela clique. Coloque nos comentários qual você mais achou clique. Eu tô meio borrachuda. Muito legal que ela é. Então, vamos pra próxima e última. Gente, a próxima foi essa que eu fiz, amarela, da Hyper Center, da Hyper Kids. E ela é assim, amarela. Eu toda hora tô olhando aqui porque aqui é o horário. Tá. Ela é bem clique e ela é muito macia. Ela é muito fluffy, só que ela quebra. A Rafa também quebra. Dessa vez ela não quis quebrar, mas ela quebra. Ela é muito boa, gente. É muito legal. Ela é muito boa e eu amei ela. Então, gente, foi essas as slimes. Essa foi. Tcharam! Foi a Blue Fluffy, a
Yellow Fluffy, a Pink Fluff, Orange Fluff. E foi essas que a gente fez ontem. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tchau! E, gente, dê seu like. Se inscreva no canal. Quando ficar cinza, vai aparecer o sininho. Se aperta, vai ser... Sempre que eu fazer um vídeo novo, vai aparecer pra você. E tchau!